Vamos agora falar de oportunidade. Vejam as vagas de emprego disponíveis em Nova Friburgo através do Cine. Uma vaga para arrumadeira de motel, 4 vagas para atendente de lanchonete, 1 vaga para auxiliar de depósito, 2 vagas para auxiliar de produção, 2 vagas para açougueiro, 1 vaga para balanceador, 1 vaga para balconista, 1 vaga para copeira, 1 vaga para cortador, 10 vagas para costureira, 1 vaga para estoquista, 1 vaga para repositor, 1 vaga para vendedor de serviços, 1 vaga para serviços gerais e 1 vaga para manicure.